Olá, amigão, beleza? Então, se você entrou nesse vídeo é porque sim, você quer encontrar aí uma máquina de barbear assim como essa, né? Você vê moderna aqui do lado aqui que vocês podem ver, tem as fotos aqui bem bacana, o penteado que dá para você fazer, e também dá para você fazer a barba aí, né? Que é o que para realmente eu uso. Sim, eu uso para fazer a barba aqui. Vocês podem ver que é uma máquina de cortar cabelo, recarregável e o barbeador é elétrico também, beleza? Puxado, aqui ó, tem todas as informações que você precisa. Tem aqui avaliações, tem detalhes, tem muita coisa aqui. Aqui tem as fotos maiores aqui, né, para você tá ter uma noção melhor como é o aparelho. Bem bonito, né? Vocês podem ver. Levar aí para qualquer lugar, também portátil, pequenininho, bem tranquilo para você fazer teu trabalho aí. Para você que é carecão também, que sempre tem que ficar fazendo aqueles detalhes ali, né? Mais fácil ainda. O som dele ali é tranquilo, é abafado, não fica parecendo aquele cortador de grama, beleza? Eu vou estar deixando para você que quer adquirir por apenas R$ 42 aqui, 48, perdão, que está na promoção agora, né? Sempre é bom, puxa, viu o vídeo? Já vai lá e dá uma olhada ali na descrição do vídeo onde que eu deixo o link para ver se está nessa promoção ainda para você pegar aí bem mais barato, beleza? Você clicou aqui em comprar aqui, tem a opção do frete aqui, né? E daí você clica em cima e você já é redirecionado certinho ali e já faz a soma para ver quanto que fica para você, beleza? Eu tinha um muito parecido com esse aqui antes de comprar isso, né? Porque eu não fico sem, eu acho um terrível fazer barba, acho muito chato. E eu tinha pagado 220, se não me engano, reais. E tipo assim, durou 6 meses e queimou. Esse aqui eu já tô fazendo quase um ano, por isso que eu fiz questão de fazer esse vídeo aqui pra vocês, beleza? É só aqui entrar na descrição do vídeo aí e comprar o seu aí, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, beleza, amigão? Curta o vídeo aí e se inscreva no canal, que toda vez aí que tiver produtos novos aí chegando aí na promoção aí, no melhor preço aí do mundo, vai estar tá pra você aparecendo, beleza? Fiquem todos com Deus aí, que Deus abençoe a vida de cada um e até mais.